Eu tenho que upar essa vagabunda aqui e guardar ponto pra Jill, pra bruxa de Guarariba. Isso aqui, ó. Ela não tem um Igona, um Provice? Ah, ela tem um Igona, Provice. Não, é pra ganhar Blood Points. E nenhuma exauçãozinha de mulher? Ah, não vou jogar com ela. Vou jogar com a maior. Eu faço isso com a maior. Aí aqui, eu vou de autocura e eu vou de Igona. Arrasou. É tudo essa build aqui, viu? Depois eu ensino a vocês. Pra me atacar na rua, vai ter que lutar somente um pouco. Gostou? Ele não me viu com essa roupa. Quando eu ver uma pessoa no gancho, eu vou estar lá no gancho pra tirar. Eu largo tudo, tio. Olha lá. Já vou ir pegar meu iguana. Ele vai pôr no basement. Foi triste, quer ver? Ah, não vai não. Dani, quantas giga RAM? 32. Ixi! Já levou um pra ficar esperto. Ah, eu tenho a missão de baú, né? Deixa eu abrir. Tenho que terminar o P3 da Kim Hyun-jun antes de chegar o menino, hein? Mãe, eu trouxe uma presa fresca. Que gentileza, filhas! Obrigada, Júlia Silveira, pela doação de R$20. Obrigada, Júlia. Carinha, obrigada por alegrar os meus dias e salvar minha quarentena. Te conheci pelos vídeos da Sami e VCS, duas me viciaram tanto no jogo quanto em assistir VCS jogando. Você é maravilhosa e merece o mundo. Obrigada. Beijos direto de Berlim. Ah, só a parte do Berlim, hein, gata? Não! Não! Obrigada, Júlia, pelo mimo. Muito obrigada. Obrigada pela mensagem, filha. Você viu que velho do caralho? Porra, deixa eu salvar. Você não tá vendo que eu tô a pro player do salve? Agora ele vem aqui. Ai, aqui eu fui muito iludida. Eu sabia que ele ia me derrubar aqui. Eu fui muito burra. Vem me levantar, a peste. Eles demoram muito pra levantar alguém quando tá no chão. Nossa, e o Buba vai me arrastar pra cima aqui, né? Que se eu for pro gancho no primeiro gancho pro Struggle, vocês sabem que eu me mato, né? Obrigada, o Kim Hyun-jun. Sai, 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 me deixa sozinho. Limpa, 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 limpa tudo. Me deixa só, me deixa em paz. Sempre é que se curar contra um Buba, né? Mas enfim.
Esse daqui com a perk da Jill, que não faz barulho quando cura, nossa, bicha. Vai ficar tudo. Da Jill ou do Leon, né? Por que o mapa tá tão claro? Esse mapa é claro. Depois do rework, esse mapa ficou claro. Ficou de dia, ó. Você quer que fique escuro de dia? Claro que eu vou dar prestígio, né, Jill? E no Leon também. E veio. E veio. Que boba pior da humanidade. Hoje eu tô uma coisa. Meu pai amado! O Bulbasauro não teve chance. Olha o Gnamo. Nossa, a menina já tava no portão aqui, ó. Que é isso aqui? Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar. Nossa, ele desistiu. Ele desistiu. Vocês viram? Tem que desistir mesmo. Nossa, ele era rank 9. Bitter Murmur, Franklin, Corrupt. Tadinho. Gente, vamos deixando o like pra fortalecer. Likezinho de milhões. Cadê a Barbie pra arrumar um negócio aqui do YouTube pra mim? Deixa eu ver se ela é uma boa funcionária. Barbie, vamos trabalhar, boneca. Deixa eu ver se ela é boa funcionária. É, gata, ela fica o dia inteiro jogando. Aí ela vem falar pra mim que tá doente. Olha aqui que meu vídeo não tem thumb ainda, Barbie. Você tá no chat, gata. Você só pode estar brincando. Alguém vai receber... Olha... Depois ela vem de noite. Mãe, tô doente. Alguém vai receber centavos. Nossa, não colocou as tags, não editou informações, não colocou a thumb. Meu Deus, Barbie. Lindo. Hein? Tá ouvindo? Você que fica me pedindo o vídeo adiantado pra você... Trabalhar aí, ó. Tá, já tá aqui, querida. Vai trabalhar logo. Senão não vou te dar essa bolacha de água e sal, hein? Me irrita não, hein, porra. Eu não aceito, Barbie. Você não falou que você tava doente? Por que você tava online todo esse tempo? No DBD? Desfiz sexto. Hoje ninguém me acha o celular. Descarrega o sexto. Tava o quê? Ela tava online o tempo todo no DBD falando que tava doente, mentirosa. A nossa Mia Winters. Ela tá me depilando, amiga. 50%. A exploração do funcionário não, gata. Só é a função dela como funcionária essa. Eu, hein? Patroa igual eu, bozinha. Bozinha compreensiva, não sabia existe. Sabia que tem como tu deixar isso pré-pronto já? Ah, então, mas a thumb não, né? A thumb também. Ai, que bom. Mas tem que você faça uma thumb todo dia. Não, é só uma thumb. Depois eu vou te ensinar depois. Então depois você me ensina. Ela vai levar três, amiga, de uma vez. O loop da boneca. Aqui, ó. Terminei.
Não acredito. Ela tá pra ir, ela tá pra ir. Ela levou 3 geradores em uma chase. O loop da boneca. Aí vou me jogar na frente dela pra ver se eu ganho um protect. Loop de milhões, né, amores? Não acertou um machadinho em mim e nem nada. Aceita porque dói em mim. O gerador, né? Porque pão de chase já tô full. I don't believe this, que vocês trouxeram ela pra cá, meninas. Vocês disseram que ele não ia arrasar comigo. Só dane. Ai! Dead Heart não saiu. Ó, a Elodie tá indo aí salvar a lanterna. Boca, boca. Será que vai conseguir? Não, ela pegou por trás. Não, a Elodie tá aqui mesmo. Amei. Double kill, será? 50%. Gerador 90%. A menina Coronavac tá me levantando do chão. Olha, curou. Obrigada, Paulo. Boa noite, minha linda. Terminei, mamacita. Boa noite, linda. Tudo bem? Mãe, obrigada. Eu trouxe uma presa fresca. Que gente linda, filhas. E vem aí o Noé, viu, lindinha? Mãe. Trouxe uma presa fresca. Que gentileza, filhas. Ai, da hora que terminou de falar. O pós-efeito da boneca. Quem tá nesse gerador aqui? Você? Sou eu. Bom, não sei. Você tá? Boa noite, às 17 horas. Ué, gata, você não sabe se ela é igual a Beneta, que mora em outro estado? Que é um horário diferente? Aqui é 4 horas agora. Se ela for do Acre, é 6 horas já. Não, 3. E pra ser adiantada, pra ser 6 horas, tem que ser que estado? Acho que... Ai, eu esqueci, tem um que é. Mais que de Brasília. Se eu não me engano. Em Fernando de Noronha? Fernando de Noronha, quer mais? Vai, eu acho que ela é Fernando de Noronha. Liga, 95. Acabou. Terminei. Obrigada, Saulo, meu lindo. Mãe, eu trouxe uma que presa. Gentileza, Saulo. Que gentileza, filha. Que gentileza, filhinha. Ai, como eu amo as livres. Muito maravilhosa, sinto orgulho. Tem uns que ela lê, tem uns que ela não lê, depende do humor, né? Nenhum gancho. Ui, foi tudo. Aí, a outra já tá aqui, ó. E aí, Guizietos? Aí, um hit de proteção pra maioral. Aqui na maioral. Ai, não contou? Ai, o M2 da Huntress não conta pro hit de proteção, não aceitei. Nossa, ele era rank 2, amiga, não. Tá tentando... Até me deu refluxo. Ele tá caindo de rank. Ele tinha só 2 perks. Ele tá caindo de rank. Não, amiga, ele tá caindo de rank. Ah, tá.